E aí, nariguitos! Tudo bom com vocês? Aí eu mostrando aqui meu rosto pra vocês aqui. Faz tempo que eu não trago um vídeo assim. E hoje nós vamos reagir aí tudo antes e o depois aí dessa atualização que os senhores é, trouxeram pra nós, que nós dublamos aqui o vídeo... Dos ioles, tá? Que ele postou lá. É, faz uns dois dias atrás. Desculpa pelo atraso, era pra ter soltado no mesmo dia esse vídeo. Mas eu só consegui fazer isso hoje, tá? E é bom que nós vamos entender tudo que ele tá falando. Porque tá dublado aqui. E vai ficar muito top aí para vocês, beleza? Então, já deixa aquele likezão. Se inscreve no canal. Nos ajude a chegar aí a 400 mil, galera. Vamos que vamos aí. Não vamos conseguir chegar a um milhão esse ano? Eu conto com vocês aí, galera. Vamos sem enrolação. Bora pro vídeo aqui, vamos reagir aqui e ver o que ele vai falar tudo aqui certinho aqui, tá, galera? eu ver aqui o volume. Deixa eu aumentar um pouquinho o volume para o meio aqui. Vamos embora, dar um play. Tudo bem, pessoal. Como Aí, muitos ó. de vocês no servidor de Discord, Blocks Roots, sabem, o admin E prometeu que um vazamento cairia se ganhássemos a votação para a categoria de melhor... Bom, eles fizeram isso mesmo. Falaram que lá no, no Twitter deles, eles postaram se chegasse, ganhasse né a votação lá exemplo soltar em mais mais coisas quase, um quase um milhão, um de, milhão de, votos, de votos cara quase um Somos milhão de extremamente votos extremamente gratos a todos vocês por votarem no Blocks Roots embora a atualização tenha demorado mais do é, que esperado demorado então eu quero me desculpar por isso mas se sete bem, meses vamos guys, soltar sete, um sete meses e para mostrar nossa gratidão Ripndra postou outro vazamento no Twitter dele então no vídeo de hoje eu vou conferir todos os. Meu, vazamentos será que vai vir, vir só no Natal, cara? Um novo vazamento e depois falar sobre eles neste vídeo. Não é possível, é, mano. Só que vai vindo no Natal aí, aí ferrou tudo, mano. Não é, não é possível, não. Não pode, mano. Vindo no Natal, mano. Essa atualização, cara. Tá demorando demais, mano. A primeira coisa que eu quero ver é um dos vazamentos mais antigos, mas eu quero falar sobre isso agora, já que eu não tenho certeza do que é exatamente eu. Como eu não um sou um desenvolvedor, ali, não sabe nem... <laughs> como eu mencionei isso mil vezes, mas sabe, algumas pessoas ainda pensam que eu sou um desenvolvedor. Pra com isso. É, então, mano. Como vocês eles DRP, são de... ele não é são... Ele não é o... Os ele não é desenvolvedor, galera. Ele é um ADM, então ele não desenvolve nada no Fruit, cara. Ele só joga, posta e testa as coisas que o pessoal faz, entendeu? E chamou de rugido do rei. Olha lá, rugido do rei. Espere mais novidades, Esse daí hein? é o rugido do dragão, que né, bem, galera? Então, como vocês podem ver que aqui ó, tem uma pessoa aqui ó solta, que é o Ripinda né no caso soltando rugido tá vendo soltando todo o poder saindo pela boca dele ó que ele tá de costas aqui ó tá bom vocês podem ver nesta imagem isso é, aqui tá de costas aqui parte ó. da retrabalhada do dragão tem um ícone pequenininho de dragão aqui no canto superior direito este movimento aqui, sabe como parece para mim? Parece uma chuva de fogo direta, como uma nova versão melhorada e aprimorada é, do... da chuva de fogo. Se fogo, for esse né? o caso, rungido, está, está fogo, parecendo rungido. muito doente. Aí, é daí, ó, a daí versão é mesmo. antiga era boa, mas a nova que está no Twitter, que foi vazada, tá muito melhor, né, mano? Me parece muito melhor. Como se eu estivesse muito animado para a fruta é. em si ser feita. Tá parecendo tão bonito. Comenta limpo. aí o que você acha, cara. Você acha melhor ou não, que também? Que é isso. Sinto que alguns de vocês provavelmente já devem ter discutido, porque já faz muito tempo. Tudo bem? Então o Ripindra que disse: Acordei assim, com outro emoji de dragão. Feliz sexta feira. Ah parece Ali muito. Ali nesse daqui muito já bom. mostra que então, mudou os nomes todos do dragão, tá vendo? Canhão de onda de calor, pinça infernal, tá queda escaldante, evolução imperial e espada dracônica. Ele trocou, entendeu? Soa, pessoal, parece uma versão melhorada desse movimento Meu, aqui. Eu, você viu ele falando espada da... dracônica, mano? Quero Nossa, dizer, já parece bom também. O dragão é meio antigo, mas acho que foi lançado há alguns anos e ainda parece bom. Ainda foi feito muito bem, mas o do Twitter parece ainda melhor, cara. Não dá para ver nada do dragão direito ali, mano. Eu não consigo ver, pelo menos, Agora, né? Estou curioso para saber o que é isso. Aqui a espada do que tá está uma. Pode ser uma, uma nova espada nova. Completamente ó. nova. Alguma transformação? Eu não tenho ideia do que seja. Kiss que se disse? Isso é uma cauda no Ripindra? Vamos ver. Então, mas essa cauda aqui parece muito da T-Wex, galera. Parece muito da T-Wex essa cauda aqui, ó. Vai tá vendo que o Ripindra tá com uma espada levantada ó. e essa espada nós não temos, ela. Será que é a espada da dracônica que falou? Comenta aí, cara. Comenta aí. Podemos aumentar o zoom? Parece uma cauda. Isso seria demais. Talvez seja algo que você colocou. Ele não fala, ou seja essa parte novo? que eu acho que não fala. Quem sabe? Eu não posso dizer nada, mas veremos. Tô ansioso para quando todas essas coisas novas forem lançadas, porque vejo a maioria das coisas em que eles estão trabalhando e eles estão lançando uma bomba, cara. Uma bomba direto no alvo. Tudo bem. Não espere só uma remodelação de dragão. Mano, é esse daí, ó. É, só é um eclipse esse daí, Agora, que eu isso saiba. Isso aí, esse é, aí, é, ó. 4 um short eclipse capturado. Original. Vamos abrir o Twitter bem rápido. Meu garoto Chaf estava cozinhando certo aqui ele lançou alguns de seus efeitos visuais não é um eclipses daí mano forma, ele disse que a foto do eclipse eu acho que esse eclipse vai acontecer para aparecer a ilha do vulcão lá sabe a ilha do vulcão vocês vão ver no final aí a ilha do vulcão que ele vai mostrar também mas é, esse eclipse você acha que vai ter que fazer esse eclipse para aparecer a nova ilha eu, minha, a minha tradução é essa daí eu acho que é isso que vai acontecer 4K foi capturada no Blox Fruits diga que isso não parece bom diga que não parece bom esta também é uma habilidade Ele tá usando de dragão. a Dragon você... tá vendo como você pode ver aqui o número dois que é um ícone de dragão lá embaixo Então esta será uma habilidade de dragão ah. Parece que está destruindo a ilha inteira absorvendo toda a energia e apenas que é uma habilidade dragão é para mim sendo mais o eclipse está doente então, parece um outra publicação em 26 de junho que foi no mês passado o que vocês acham que é isso esse daqui galera pode para mim parecer a fruta do gás porque quê? tá azul beleza azul é, vermelho aqui de fogo mas tá vendo que tem umas nuvens aqui roxas aqui ó atrás parece ser muito a fruta do gás mano parece ser muito diga na seção de comentários abaixo né? o que você acha que as chamas azuis e vermelhas significam porque na minha opinião as chamas azuis e vermelhas podem ser qualquer coisa pode nova ser, uma, habilidade, habilidade. Pode nova ser fruta. uma nova fruta não tenho ideia do que é mas parece difícil parece muito bom será que ele está cozinhando certo voltando ao Rip Indra no dia 23 de maio, o Redim soltou uma daí. bomba e um NPC. Será o rework da, da bomba? Acho que ele vai dizer que é uma reformulação de bomba. Hum? Nem sei, eu sei o que é, não posso dizer o que é. Estou curioso para saber o que vocês acham que é isso, porque pode ser qualquer coisa. Mas como vocês é. podem ver na imagem. Ele sabe o que, que é, é, mas ele não pode dizer isso daí. É uma bomba aparecendo que vai explodir na frente do NPC no porto. Como eu disse, não será somente uma reformulação de dragão. É, toda vez ele faz isso no vídeo, não vai ser só uma é rework da Dragon, vai ser muito mais, não vai ser só rework da Dragon, né? vai ter muito mais coisa. O dragão, né? A gente vai ganhar algumas coisas novas. Então, fiquem ligados. E agora, para a parte principal, o prato principal dessa atualização, como a Tania postou, obrigada por votar hum. na gente na inovação de prêmios. É obrigado por votar um meu. Vocês. Agora ficou me diz, da hora isso essa parte aí, mas não, não muda nada. Não, nada. não vai. O pra... detalhe que colocaram nisso, você tem a escada aqui levando até lá. Não ah, é? Tem já escada levando até lá, mas mano, isso daí não muda nada, cara. Não muda nada. Agora isso é interessante já. Sabe muito bem que ilha é, é essa, então bora lá. Mas, dizer, mano, é Ilha da Indra, né? Dá uma olhadinha. A gente vai dar um giro na ilha rapidinho. Já tá parecendo bom, Loki. Já tá bom demais. Mas agora olha as imagens. A gente ganhou uma cidade inteira ali. Inteira. É, no meio não tinha nada ali, praticamente. A mano, a gente é muito vazia. Tem umas de flor flutuando. Tem umas coisas novas na esquerda aqui agora. As árvores estão demais. Ah. E isso aqui. Espera aí. Todos nós sabemos o que é isso. Espere, deixa eu ir. Tudo bem, como você vê, isso é um antes. É um antes é aí, um antes e, aqui e temos depois. A nova versão. Muito melhor. Mais detalhes. Tem um... parece cristalina. um rosto aqui, galera. Parece um rosto aqui, ó. Sei lá, parece, parece um rosto. Muito melhor. Antes, depois, antes, depois. Parece insano. E isso é só um pedaço pequeno, cara. Só espera até a atualização ser lançada. É, Vamos caminhar pela quando linha, vai ser essa atualização? Também. Quando? Vamos parece que há muito espaço aberto e não tem nada aqui agora. Tipo, o design parece bom, mas parece que não tem nada aqui. É. Eles aproveitaram muito isso com essa nova atualização tem as pétalas das flores e tudo mais. As árvores vermelhas compõem tem nada a vibração, aí, como eu falei. As árvores verdes, Oche, elas simplesmente não cabem nessa área. <laughs> é como um arrasto na área. E agora com as árvores vermelhas, isso só dá para elas uma vibração de uma ilha totalmente diferente. Então, é. fogo, mano, absolutamente fogo. Certo. E isso é o que vocês estavam esperando. O rap Indra. Mano, um que novo eu tô interessado, rap, galera. Esses poderes aqui embaixo. Diferente. tá vendo aqui embaixo? o que vocês vendem diferente. Ali, ó, aqui embaixo, galera. Eu embaixo pedido, não pedido, tem uma... aquele negocinho ali do... Sobre ele. do. Observação. Poder, mudou tudo, mano. Vai mudar tudo embaixo. Como vai ser? Galera, uma parte. Eu vou mostrar agora. Eu quero mostrar pra vocês. Isso. Mostra, para aqui. Galera, tá vendo aqui, ó? Tem uma aura aqui em cima, indo pra frente, ó, subindo. Presta atenção, ó. Presta atenção. Ninguém falou sobre isso, galera. Eu não vi ninguém falando sobre isso. E pelo vídeo que eu vi, né? Presta atenção, ó. Bem aqui em cima. Olha lá, ó. Uma aura saindo. Bem nessa parte aqui, cara. Meu, o que será que é isso, mano? Tem alguma coisa ali. Teleporte, sei lá, mano. Não sei, ó. Lá, ó sai então, uma aura lá em cima. Esse clipe aqui. Podem eu ver não vi a ninguém falando isso daí, galera. Certo. Incrível. As pétalas das flores. Agora vocês podem vê-las animadas enquanto flutuam. Podem uhum. ver a cidade ao fundo, o dojo. dojo reformulado aqui, ou seja, lá como aquele prédio se chama. Vou chamá-lo de dojo, mas é um dojo do é um dragão. Ainda parece um dojo. Tem mais a edifícios minha. adicionados. Tem as árvores vermelhas ao fundo. Os rostos da hidra também foram reformulados. A cachoeira, esse tema geral parece bem melhor. É um Meu, design limpo. Muito, mano. Tem um prédio extra aqui para os projetos de construção que parecem bons. E aí tem um caminho que leva ao novo dojo do dragão também conhecido como treinador de dragão a casa de Uzut. então cidade... aqui será que gente... ah, ele fala a casa de Uzut. né será que aqui Nós que a gente vai vou poder evoluir a dragon para ter a transformação vai mudar tudo vai zerar a dragon você vai ter que evoluir ela aqui para conseguir uma transformação pode ser né você vai, vai começar normal vai ter a híbrida depois você vai transformar a dragon não sei idade natal é. dele Usopp conseguiu seu próprio lugar agora e o design parece limpo. Vamos voltar um pouco. A entrada aqui parece incrível. Veja meu o bambu meu. e tudo mais. Parece Mas que uma entrega é de é cima, vai ficar meu. Aqui nessa área, eles adicionaram uma área totalmente nova aqui, como podem ver. É bem aí mesmo. Ó, parece ser aí vídeo, mesmo. Aqui seria onde as escadas estariam. E não as escadas. A estradinha levará até aqui para o Dragon Dojo. Uhum. O novo lugar do Usal. Tudo bem? Então eles mudaram um tanto as coisas aqui também. Então, tô animado. Quero meu, que essa pedrinha seja substituída essa... pelo Dojo o mais rápido possível. Ai, não vejo a, não vejo a hora de, hora de sair, mano. estar aqui. Certo? E não só isso. Espero que vocês tenham se ligado nisso da primeira vez que viram. O que vocês acham que é isso? É um arco com animação, animação de arma. Olha as novas animações de arma. É, para é meu. Você agora pode ver e puxar a corda. É, ele mudou a, a, a animação mesmo ele vai o mostrar M1 também essa incrível. parte. O M1 parece absolutamente insano agora. E se a gente comparar os M1s do vídeo e o vazamento do Ripindra com os M1s que temos aqui, olha a animação. Muito, mano, Mas é muito pequenininha a animação, velho. A ele só faz assim, muito isso melhor é e mais minha. fluida. Uh, e o próprio uh, M1 parece que faz uh, alguma coisa. Agora... agora é só uma pedra. Uh, tá. Nem sei como isso Mas as novas M1s, elas parecem válidas. Todas as animações para os movimentos também. Elas parecem lindas. Então não vejo a hora de isso sair. Espero que vocês gostem das novas reformulações. É isso diárias. aí, ó. Tudo bem. E aí temos os novos ícones aqui embaixo. Eu queria poder vazar mais coisas, mas tenho que esperar até obter a permissão para fazer é, isso. tem que ter permissão, tá vendo? Mas essas são as coisas que vazaram até agora. Além do meu próprio vazamento que deixei escapar há algumas semanas. Isso, galera aí, é o que eu vai para vocês. É uma Sim, ilha. Um... Peguei o vulcão. A animação do vulcão. Para aqueles que não sabiam é. o que é isso, deixa eu mostrar o clipe rapidinho. Esse daí é uma ilha, galera. Ele vai falar: é uma nova ilha com mais desafios, mais coisas. Vocês podem achar que isso é uma nova ilha. Mas, como eu disse antes, isso é um novo evento marítimo. Um novo evento marítimo. Então, é, essa coisa um novo toda, evento daquela, marítimo, eu falei, uma nova. Vai aparecer ah, é um uma marítimo, ilha Num evento, evento marítimo. que já fizemos no Block Foods. Então, temos novas reformulações de armas saindo do zero com mecânicas e visuais aprimorados. A ilha Hydra foi totalmente reimaginada. O famoso Uzal construiu um Aí, dojo ó. nas falésias repleto de novos desafios. Eu e não veja hora, cara, não veja tá, um dragão Está então, demorando temos muito para sair. Espero que vocês fiquem ligados em todas essas coisas porque não estamos lançando apenas um retrabalho de dragão, estamos lançando uma infinidade de coisas. Tudo bem. Eu sei que demorou muito, mas espero que vocês fiquem ligados, fiquem um pouco mais pacientes. Eu sei que vocês Ô, têm sido mano, extremamente que mais tô pacientes. Uma paciente para você, eu viu, viu? Está de graça comigo. Viu? E agradecemos todos de graça. os votos que recebemos para o Roblox Innovation Awards 2024. São Estamos muito gratos a todos vocês por esmagarem esses votos. Quase um milhão de votos, o que foi eu... absolutamente insano. Então, eu só quero dizer obrigado do meu lado, do lado da equipe. E espero de nada, que vocês De nada, de nada. Eu vou pro... ter em vídeo. você, tá bom? vou em você, no tá? Vídeo. Tá bom? Galera, é isso aí, então. Espero que vocês tenham gostado da dublagem ainda para entender melhor tudo que aconteceu, tá? E comenta aí o que você acha, tá bom, galera? Porque. É. Eu tô muito ansioso, mas eu tô muito para, que me encabulou mais, galera, é aquela parte lá daquela hora que sai lá em cima lá da nova ilha da Hydra. Eu não sei o que, que é, meu. Mas vocês entenderam aí que vai ser um novo evento marítimo. Eu acho que tem a ver com aquele eclipse, tá? Meu, mas eu não vejo a hora de eles lançar alguma coisa. Pelo amor de Deus, não aguento mais, é. Não aguento mais. Beleza? Mas é isso aí. Deus abençoe você e sua família e curte, me segue se gostou. Girl, he only fucked you over cause you let him Fuck girl, I guess he didn't know any better Girl, that man didn't show any effort Do all I can just to show you you special Certain it's your love that holds me together you say he been killing the vibe